Senhor Jesus, nós te adoramos e aos teus pés nós colocamos a nossa vida e trazemos diante de ti, Senhor, a nossa família, aqueles que nós amamos, aqueles que nós ainda não amamos, aqueles que nós trazemos em oração e derramamos aos teus pés, Senhor, a nossa plena confiança. Te pedimos, Senhor Jesus, porque sabemos que não seremos confundidos e seremos sim atendidos, pois jamais nos decepcionaste. Queremos te pedir, Senhor, por todos aqueles que se curvam diante da Tua majestade e pedem com fé. Senhor, Tu conheces as nossas necessidades, Tu conheces, Senhor, também as nossas limitações. Nós sabemos que a gente pode fazer somente o que é possível, mas o impossível nós trazemos diante de Ti para que seja feito por Ti, Senhor. Pedimos, Senhor, para que a nossa família seja abençoada. Pedimos para que a nossa família, Senhor, seja protegida, amparada. Pedimos, Senhor, nesse momento, por aqueles que estão doentes, aqueles que estão enfermos, para que sejam nesse instante, Senhor, tocados pela Tua graça e pela Tua infinita misericórdia. E que possam assim ser curados, serem transformados pelo Teu amor. Nós te pedimos, Senhor Jesus, nós te pedimos agora por todos aqueles que enviaram os seus nomes durante o programa. Tu sabes, Senhor, de todas essas necessidades. Foram milhares, Senhor, milhares de pedidos, pessoas que confiando em Ti, suplicam, Senhor, a Ti pela cura, pela vida nova, pela libertação, pela fé, pelo alívio em suas dores. Nós Te pedimos, Senhor, colocando aos Teus pés todas essas famílias, todos esses pedidos, Senhor. Graças e louvores sejam dados a cada momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores sejam dados a cada momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores sejam dados a cada momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Senhor Jesus, abençoa agora os nossos corações, a nossa casa, a nossa família, abençoa todos, Senhor, abençoa em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.